chegando com mais um vídeo para falar de Black Friday e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês 6 perfumes lançamentos de 2019 que super vale a pena você ficar de olho, ver se vai sair com desconto, né, e garantir o seu, tá? Se você tá gostando da nossa série sobre Black Friday, já peço pra você deixar aqui o seu joinha, porque essa série está dando trabalho pra fazer, está exigindo pesquisa, minha gente. E eu estou dividindo já a minha, assim, vários spoilers da minha listinha pessoal com vocês. Então deixa aqui o seu joinha, se inscreve no canal, ativa as notificações e vambora lá conferir quais são esses perfumes e lançamentos que vale a pena ficar de olho. Bora! O primeiro que eu acho que super vale a pena ficar de olho, eu inclusive já tenho, já comentei sobre ele em alguns vídeos e assim, te digo que é um perfume que vale mesmo ficar de olho, porque além de ser cheiroso, ser gostoso, é um daqueles que acompanham bem o clima do Brasil e vale o ano todo, que é White Musk Flora da The Body Shop. Esse perfume ele não é super caro, mas eu acho que ele tem um valor, assim, para o desempenho dele, etc., um pouquinho elevado, sabe? Ele custa em média uns R$125, R$129 pela embalagem de 50ml. Mas é um cheiro muito gostoso, é uma versão do White Musk que, assim, para quem tem um pouquinho de problema com o cheiro do White Musk, né? Por ser bem almiscarado, ter aquele cheirinho que lembra o GFM da Avon, que algumas pessoas até sentem uma coisinha de xixi nele, uma coisinha meio desagradável. O White Musk chega, né, aí, o White Musk Flora, como uma combinação muito gostosa, bem flora mesmo, com a sensação de que você tá entrando no casamento da Marina Rui Barbosa. Lembra do casamento da Marina Rui Barbosa, que tinha aquele paredão, assim, onde todo mundo tava tirando foto, com várias flores em tons de rosa, rosa claro, rosa mais escuro? Lembra daquela parede? Então, o cheiro de White Musk Flora é como se você estivesse entrando num ambiente assim, que tá com um corredor de flores ali, flores frescas, flores gostosas, ultra femininas, recém-colhidas, assim, que você olha e você, nossa, você sente que aquilo ali foi caro, sabe? Dá até medo, mas dá vontade de levar pra casa. Então, é o cheiro dele. Ele é bem fresco, ele tem frésia, se não me engano, ele tem também peônia, se eu não estiver enganado, é frésia ou é peônia, uma dessas duas que são flores, assim, bem frescas, bem na vibe do verão, então eu acho que vale super a pena. E com desconto, melhor ainda, não é mesmo? Outro que também vale, assim, super a pena ficar de olho, foi lançado esse ano e eu estou meio que de olho e na ansiedade por ele, inclusive até consultei vocês, é o Una Blush da Natura. Vocês falaram, ai Lali, não sei se é tão interessante assim, porque lembrou perfume X, lembrou perfume Y, e não sei o que, não sei o que assado, mas gente, além dele ser lindo, né, aquela embalagem em tom de rosa metálico, tem notas que eu gosto pra caramba, como bergamota, baunilha, tem a famosa nota de breu branco, que assim, quem não lembra de folhear a revista da Natura e ver o breu branco lá? Que era aquele misto de curiosidade e magia, né? Então, tem breu branco, tem gengibre, tem flor de laranjeira. Então, eu acho que de um certo ponto, ele vai ser um perfume bem equilibrado ali, que tem tanto uma docilidade interessante, uma coisa mística, e ao mesmo tempo um frescor efervescente, porque também tem gengibre. E lembrando vocês que desde que o Moravista chegou na minha vida esse ano e que eu, né, e o Moravista tem gengibre, e eu percebi a nota de gengibre, eu virei uma fã do gengibre. Então, tem gengibre? Estou querendo. E eu acho que o Una Blush é um que vale super a pena. Natura sempre capricha muito na Black Friday. O perfume já tá com preço legal, tá por R$155 e eu espero que ele caia e fique com o preço que eu consegui comprar o Una Essences no ano passado, né? R$100. Então, se chegar lá, lá estarei eu garantindo o meu Una Blush. Outro que eu acho que super vale a pena você ficar de olho no lançamento desse ano, que a gente já conversou várias vezes aqui no canal, é Flor de Lavanda da Febo. Eu acredito que deva sim rolar um super desconto no site. Nas lojas eu não tenho muita certeza e não apostaria tanto, mas no site sempre rola super promoções e eu acho que deve rolar sim. Tanto no kit, né, com as 3 mini lavandas, que também é uma boa opção porque você acaba conhecendo e aí você escolhe uma daquela como sua, quanto comprar a lavanda assim grandona de 110ml, se não me engano, é 220, deixa eu olhar aqui, 260ml, que rende uma vida, não é mesmo? Pois bem, vale super. Flor de lavanda é aquela lavanda maravilhosa, bem na vibe lavanda, baunilha e bergamota, que a gente já conhece, já gosta, do Bonguerlain
que é aquele cheiro, né, de mãe, aquela coisa carinhosa, aquele cheiro delicado, com leve fundo atalcadinho. Não é que esse perfume parece com o Montguerlain. Ele não é inspirado no Montguerlain, ele não é um contratipo do Montguerlain. Mas ele segue aquela mesma linha de perfume, né, com bergamota, lavanda e baunilha, que traz a sensação de conforto, de aconchego, de lar, de docilidade, uma sensação tranquila. Acho que é uma ótima opção, principalmente para você presentear. Então, chegando na Black Friday com desconto, um lançamento, vale super, super a pena ficar de olho, tá? Outro que eu acho que também vale a pena ficar de olho, que eu estou de olho, mas eu não coloquei oficialmente na minha lista, mas eu tô de olho, é o Le Eater d'Or da Givenchy. Não a versão Eau de Parfum, mas a versão Eau de Toilette. Eu gostei também da versão Eau de Parfum do Le Eater d'Or, mas eu achei que lembra alguns perfumes que eu já conheço. Então eu preferi, né, a versão Eau de Toilette. Eu acho que sai um pouco do comum e, assim, acaba também sendo um pouco mais fresca, porque ele não é um perfume pesado. Mas ele tem um fundinho levemente doce, né, o Eau de Parfum, que eu acho que no auge do calor do verão brasileiro pode não ser uma boa opção. Me corrijam se eu estiver errada. E aí eu ficaria com o Eau de Toilette, acho que vale super a pena. É um perfume da Givenchy, eu gosto muito da Givenchy. Givenchy, pra mim, e Black Friday andam de mãos dadas. E a história desse perfume é uma história linda de amizade, né? Que o Humbert de Givenchy criou o primeiro Le Eater d'Or em homenagem a Audrey Hepburn. Então, todo mundo, né? Toda garota, eu acho que cresce com uma coisinha assim, com uma curiosidade de Bonequinha de Luxo. Bonequinha de Luxo é um filme icônico. Assisti, assim, Holly, eu nunca sei falar sobre o sobrenome dela, mas muito bom. Então, eu tô querendo ele aí, tô de olho nele. Um que eu já vi que está com promoção, e esse é garantido que vai estar com desconto na Black Friday, e pra você que acompanha aqui o canal e tá ali pensando, apesar de que ele nem é muito caro, mas ele vai estar, assim, com um preço ainda abaixo do preço dele normal, então fica ainda melhor, é o Petite B Attitude. Eu já vi que na campanha 20, que é a campanha, né, um pouco antes, que antecipa um pouco a Black Friday, vai quase perto da Black Friday, o Petite B, né, tá vindo com um preço bem abaixo de 20 reais, se não me engano ele tá por 18, um preço, assim, maravilhoso, que, assim, vale a pena você comprar, porque você acaba conhecendo o perfume sem pagar o preço cheio, que já não é, nem é tão caro assim, ele custa 28 reais, um preço legal. Então, 18 melhor ainda, e se você não gostar, já tem ali uma opção pra você presentear alguém, mas eu duvido muito que, se você gosta de perfume floral com fundinho levemente adocicado e tá procurando alguma coisa que seja refrescante, né, que tenha um cítrico gostoso e leve, que você não goste disso aqui. Então ele já é garantido que vai estar com preço bom na Black Friday, campanha 20 da Avon, tá? O próximo que eu estou de olho, na verdade eu ainda não consegui decidir qual especificamente. É um perfume que realmente é lançamento, bem lançamento mesmo. Tá na boca da Black Friday praticamente, porque ele acabou de ser lançado, acho que tem uma semana e pouquinho, que são as novas colônias Bebê Granado. São quatro colônias e, assim, se eu pudesse eu comprava as quatro, sabe? Porque cada uma delas tem uma coisa que eu gosto e que eu tô, assim, me imaginando usando. Tem a tradicional, a de camomila, a de erva doce e a de lavanda. E eu não consigo decidir, gente, porque erva doce é gostoso. Camomila é relaxante, lavanda é lavanda. E a tradicional? A tradicional tem notas, eu não vou lembrar agora quais são as notas da tradicional. Mas eu sei que tem notas que eu gosto também muito, assim, então eu tô naquela coisa assim, meu Deus, preciso escolher só uma, quem vem? Não sei. No normal, essas colônias não têm um preço alto, elas custam R$64, preço médio aí bom. Mas se elas entrarem na promoção e o preço descer mais ainda, quem sabe eu não consigo comprar ela e um outro perfume da Granado, que eu também estou de olho e que eu contei no vídeo sobre a minha lista de desejos barra compras da Black Friday, qual era. Então, se você não viu, se você vai ter que esperar pra ver. Eu não sei se ele vai entrar antes desse, se vai entrar depois, mas eu contei lá qual é o perfume que eu tô querendo. Então, se rolar um super desconto, vai que eu consigo comprar esse daí e
a colônia infantil, já pensou? Vou ficar insuportável, gente. Mas é, esses são os perfumes que eu acho que lançamento 2019, que valem super a pena, né? O top 6, você ficar de olho, você ficar ali ligada, rato, pesquisar, cheirar antes, né? Ficar ali, ó, bancando o CSI da Black Friday. Vale super a pena, tá bom? Se você gostou do vídeo, já sabe, clica aqui no joinha, se inscreve, ativa as notificações e nos vemos em breve mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!